Eu sou Israel Mascari, moro aqui em Aldeia Verde, município de Ladainha, Minas Gerais. Agradecemos o organizador do filme, né? Fiquei muito feliz, né? Porque escolheu o nosso filme, Nhamihai, que chama Nhamihai. Aí eu fiquei muito feliz, né? Porque o povo tem que conhecer muito bem a nossa cultura também. Porque eu sou cineasta, por isso que eu fiz nesse filme com o Maisueli. Por isso que eu tô muito feliz, né? Vocês vão conhecer a nossa cultura verdadeira. Eu sou cineasta, né? Para criar o nosso povo Mascari. Por isso que eu gosto, né? Fazer filme e também o nosso terra. Aldeia Verde é muito pequeno, não tem rio, né? Por isso que nós estamos continuando lutando, né? Ver se ampliar a nossa terra. Por isso que eu estou assim, preocupado muito também, porque nós não temos mata também. Antigamente tinha muito mata grande, né? Aí saiu uma doença, chama sarampo. E aí todos os mascari fugiu, né, para esconder dentro do mato. Mas hoje não tem mato. Aonde nós vamos esconder? Mas o nosso Nhametiu protege nós, Mascari. Agradecemos de vocês, né, de cada um de vocês, né. O nosso Nhametiu também vai proteger vocês também. Bye!